Oi, gente! Mais um vídeo aqui no canal e hoje nós vamos falar de polêmica. Entre os alunos de moda, principalmente aqui em São Paulo, sempre fica aquele questionamento: qual é a melhor faculdade? E geralmente essa dúvida fica entre a FAP e a Santa Marcelina. E como vocês já sabem, eu estudo na FAP e hoje nós vamos ter a ilustre presença da Lara Sandres, que é estudante de moda da Santa Marcelina e veio contar um pouquinho mais pra gente sobre essa faculdade. Se apresenta aí pra gente, Lara. Vai, Você eu te olho. corta? Oi, gente, eu sou a Lara, eu tenho 19 anos, eu moro em São Paulo, capital, sou daqui mesmo. Eu tô no terceiro semestre da Santa Marcelina e eu trabalho como modelo. Eu e a Gabi, a gente se conheceu por amigas em comum e aí a gente vai gravar um vídeo pra vocês. Então, gente, sobre qual faculdade é a melhor, eu acho, na verdade, essa pergunta muito complicada, né? Porque, bom, cada um tem uma realidade. Inclusive, tem outro vídeo aqui no canal que eu explico, falo como você pode decidir a melhor faculdade pra você e a melhor faculdade pra cada tipo de pessoa, pra cada vontade que tem pra seguir na moda também. E todas as faculdades têm vantagens e desvantagens, então é bom você analisar em geral. Mas, de qualquer forma, é importante a gente ouvir um pouquinho de cada faculdade, como aqui no canal eu sempre falo da FAP, que é a faculdade que eu faço, então eu tenho mais propriedade pra falar. Eu trouxe aqui a Lara pra falar um pouco mais da Santa Marcelina pra gente. Então tá, Lara, vou te começar fazendo algumas perguntinhas e você vai se soltando pra falar o que você acha que é necessário. Primeira pergunta: como que você escolheu a Santa Marcelina? Você disse que já é aqui de São Paulo, então você já conhecia, você a conheceu através de pesquisa. Como foi que você, quando você decidiu fazer moda, já foi pensando na Santa Marcelina? Conta aí um pouquinho pra gente. Então, a Santa Marcelina tem um colégio também, e eu estudei no colégio Santa Marcelina, então eu já conheci a faculdade porque eu estudei no colégio. Só que quando eu me formei, eu não fiz nem Enem, não fiz nenhum vestibular, assim, só o da Santa Marcelina, porque era a única faculdade que eu queria fazer se eu fizesse no Brasil moda. Eu acho mais tradicional, é a primeira faculdade de moda do Brasil, e aí isso pra mim pegava bastante. Eu já tinha estudado lá, eu tinha bolsa também, e a mensalidade, ela é um pouco mais barata do que a da FAP também, então isso pesou pra mim. É, porque a FAP também era a minha segunda opção, ou eu ia pra FASB ou eu ia pra FAP. E aí, como a mensalidade é menor, também foi uma coisa que pesou, mas eu nem fiz o vestibular da FAP, eu não fiz vestibular de mais Já nada. conhecia a estrutura, né? É a mesma estrutura do Não, colégio? são prédios separados, Ah, mas é bem sim. perto, assim, é tipo uma rua cruzada, e aí você consegue ver o colégio, você não tem contato, mas você consegue. Você tá ali junto também. A estrutura eu não conhecia, só que teve uma vez que. Sabe essa feirinha de profissão? A galera da Sei. moda foi lá na escola pra conversar com as pessoas. Então eu sempre soube que a FASME era bem reconhecida aqui. Moda é um dos cursos que é mais forte na faculdade. Eu sempre soube disso porque eu tava próxima ali da Sim. instituição, né? É verdade. Falei muito? Não, não, ficou ótimo. É? Se você pudesse falar um ponto forte, assim, da Santa Marcelina, porque eu vim do Maranhão, mas eu também já tinha ouvido falar da Santa Marcelina, então é uma das faculdades, igual você falou, a primeira, e muito famosa. Mas por que que você acha que ela se destaca tanto? É só por essa questão de ser mais antiga, ou tem algum ponto forte? Tipo, não, a FASME é muito boa nisso especificamente, como que é? Eu acho que a grade curricular é bem forte. A grade da Santa Marcelina, ela chega a ser quase o dobro de algumas faculdades, não sei se da FAP, mas de algumas faculdades de moda, ela é muito maior, assim. Um dos pontos mais fortes, eu acho que é desenho. Então, desenho e criação. A Gabi até falou no início do vídeo que é difícil falar que tem a melhor faculdade, porque tem que ver o que você quer fazer também, porque tem faculdades que focam em pontos diferentes, entendeu? A FASME é uma faculdade que ela liga muito pro desenho, pro traço, pro técnico e pro criativo também, porque eles estão lá para formar as pessoas que vão criar mesmo. Estilistas, por exemplo, eu nem quero trabalhar com estilo, eu não quero ser estilista, mas um dos focos da FASME é o estilismo. E é um dos pontos mais fortes, assim, também. Porque a grande maioria das pessoas lá saem desenhando muito bem ou saem com um criativo muito bom. As duas aulas principais, eu acredito que sejam desenho e processo de criação dentro da nossa grade. Eu acho que é bem forte, assim. Eu vejo que tem algumas outras faculdades que o curso, ele acaba sendo um pouco mais leve, um pouco mais experimental também. O que não é uma coisa ruim, mas É é diferente. diferente. E qual é a mesma duração? São 4 anos São 4 anos também, também, é. né? E é matutino É ou... tem matutino e
De noite. A noturna. É, noturna. É igual na da FAP. Na verdade, por enquanto só tem matutino, mas tá abrindo também o noturno. É, não tem noturno. Eu não sei o que as pessoas têm contra vespertino. Por que não faz à tarde, né? De manhã à noite. É que lá tem a noite pronta. Normalmente, à noite tem as pessoas que trabalham mais. Ah, é, sim. Tipo, de manhã, normalmente a galera não trabalha. Lá na FAP, assim, à noite as pessoas são as que já trabalham mais ou são mais velhas. E aí tem... Uma coisa que é muito legal ressaltar é que tem muitos assim, né? Tem uma boa quantidade de professores que são os mesmos que dão na Santa Marcelina. Sim, a gente tem aula com alguns professores em comum. Sim, o João Braga, Maíra, você tem aula com a Maíra? Eu não, mas algumas pessoas... Ela dá lá também, né? Algumas outras, enfim, que são parecidas. E realmente o que muda é, igual você falou, o foco, né, da faculdade. Eu acho realmente que a FASM tem um foco mais em desenho e tudo mais. Tanto que esse professor que a gente tem em comum, ele dá matérias diferentes na FAP e na FASM. A gente não tem a mesma matéria com ele. Então, são nichos diferentes mesmo. Mas os professores... Uma coisa que eu acho muito legal na FASM é que a grande maioria dos professores, eles são formados pela FASM. Eles fizeram moda lá, então... Até porque é mais antiga também a faculdade, né? Então já... Vai ser uma faculdade pra... Aí a gente vai chegar na parte ruim ainda. Mas é que a parte boa de lá mesmo é realmente o conteúdo. Você vai sair de lá sendo muito bom naquilo que você estudou, sabe? Então vamos aproveitar essa deixa. Qual que é um lado ruim, se você fosse falar isso não é tão bom assim na fase? O que que você falaria? Olha, pode parecer o mais fútil possível, mas é uma faculdade muito... Acho, não sei se chata é a palavra, mas assim, tem três cursos, entendeu? Tem moda, artes visuais e música. No mesmo prédio. É, exato. Tem dois prédios, um é muito longe do de moda, e aí no nosso prédio só tem três cursos. Então a gente não tem... Se você quer uma faculdade que você vá ter festa de faculdade, ou que você vá ter uma atlética, ou que você vá ter um CA, que é um centro acadêmico, né, estudantil, a FASM não tem nada disso, entendeu? Não tem nada estudantil, nem tem, não tem nenhum centro, assim, pros alunos, não tem um puff, sabe, pra sentar. Amiga. Eu acredito. Não, é real. Tipo cara, mas eu acho que isso é uma característica muito de moda, porque a FAP também não tem. Sério? Quando eu saí da escola, eu sempre pensei, tipo, nossa, vou pra faculdade, vou participar de jogos. Eu cheguei na FAP, tipo, estuda e é isso. Nossa, achei que na FAP tinha, precisa ser, tipo, mais gente, né? Não tem. Não tem, tipo, as festas que o pessoal da FAP vai são da SPM, são da Mackenzie, acho que é as mesmas, né? A gente não vai em festa da faculdade da Santa Marcelina, porque festa. Não tem, né? Exato, não tem festa da FAP, não tem atlética, não tem jogos, não tem nenhum esporte, tem talvez uma quadra que curso, ninguém então. Usa. Talvez seja, não só do curso, né, porque nenhum dos cursos da FAP tem. Tipo, tem até atlética de direito, mas eu nunca vi ela funcionando. Então. Mas isso é outro ponto ruim que eu falar, que eu acho que a estrutura da FAP é uma estrutura bem mais legal do que da FASM. É. Por exemplo, eu ia de bicicleta pra faculdade, lá não tem bicicletário, eu tinha que prender a bicicleta, tipo, na grade da faculdade, ou não tem um espaço pros alunos, é só, tipo, a estrutura pro curso é muito boa, tanto que a gente é patrocinado pela Singer, de máquina de costura, sim. E aí tem um ateliê de costura incrível, assim, tudo pro curso, o ateliê de joalheria, tudo pro curso é muito bom, agora, a experiência como universitário, falta muito, sabe? Sim. E é uma faculdade a inteira. Interação. Eu não sei se lá também é assim, mas uma coisa que eu senti falta não foi nem só essa questão externa, de festa e tal, mas dentro mesmo da faculdade, você não conhece pessoas de outras salas. Não conhece pessoas de outros cursos, só se você, sei lá, pagar uma matéria em outro curso, sabe? Essas coisas muito específicas, mas não tem mesmo esse negócio tem. Pra interagir. Como a faculdade é muito grande também, cada um passa um intervalo em um lugar, tipo assim, se você quiser nunca conhecer alguém de outra sala, você nunca vai conhecer, é só se você se forçar lá também. Na FASM é a mesma coisa, é a mesma coisa. Mas eu acho que isso aí é de moda mesmo, eu acho que qualquer faculdade que você for, então, não posso falar. Respondendo a pergunta, mas... talvez, né, seja do curso. O que eu falei das freiras, né, lá tem freira andando pela faculdade. É uma faculdade católica. É uma faculdade católica. E é tipo, feriado católico, mesmo que não seja feriado, que não tem, tipo, feriado, sabe? Só, às vezes, só, tipo, santa, não sei o que. A gente não tem aula. Que loucura. E, tipo, não tem aula com modelo vivo, por conta das freiras, não tem... Tem alguns códigos de vestimenta, mas ninguém segue. Tipo, que mas acho que é um ponto importante. Coisa longa, abaixo de joelho, essas coisas. Tem, tipo, algumas placas na faculdade escrito que é proibido usar regata, usar minha saia. Sério? Mas vão mesmo assim. Ninguém respeita. Não vou dizer que é liberado, mas... É liberado. Eu digo. É liberado. Próxima pergunta. Se você não se incomodar em falar, qual é o valor da mensalidade da FAP? Vamos comparar aí, vamos abrir os valores. Então, eu tenho bolsa de 35% e eu pago R$2.050. Então, quanto isso dá? Eu acho que deve estar em torno dos R$2.800, R$2.900 atualmente. Não chega a 3 mil. Não chega a 3 mil, é menos de 3 mil reais. Mas se você se formou em escola pública,
Só o último ano, não precisa ter sido a sua vida inteira. Se você for, se formou em escola pública, você tem 35% de bolsa, que foi o meu caso. Ou eles têm parceria também com algumas escolas particulares, que é 25%. E eles têm bolsa também pelo FIES, porque era bolsa, e enfim. Mas não chega a 3 mil reais. É, isso aí já é uma vantagem realmente, é. Porque a FAP já é bem mais cara, né? Mas tem todo o dinheiro com material, que eu acho que deve ser um gasto bem similar, assim. Ah, é, não, mas aí, tipo, você fala o mesmo gasto com material das outras faculdades. É, exatamente. É, então, mas aí, então é pior, porque é, além da mensalidade, você paga o mesmo tanto de material. É verdade. A FAP perdeu nesse sentido. Eu queria saber como que faz pra entrar, tipo, você entrou, como você estudava na escola? Você foi direto ou tem vestibular tradicional? Dá pra entrar pelo Enem? Dá pra entrar pela sua nota do Enem. O corte é bem baixo, entrar com a nota do Enem. Eles não se importam muito com isso, assim. O vestibular não é um vestibular muito difícil. O meu vestibular, ele foi online. E porque foi em pandemia. E honestamente, foi o formulário do Google. Sabe o Google Form? Era um formulário offline, assim, do Google. Eu fiz de madrugada. Sabe esse form que você assinou as questões, assim? Aham, sim. É. Mas eles dão... Eles... Tipo, tem de 10 questões, amiga. Eu fiz a... Antes de fazer o vestibular da FAP, eu fiz o vestibular da Embi Morumbi. Uhum. E lá eles falavam na hora, tipo, você acabou de terminar, já entrou. Sério? Eu até não, me assustei não era um pouco. Assim. Como que... Tipo, nem deu pra comparar com outras notas, mas tudo bem. Tipo assim, hoje em dia tá diferente. Hoje em dia o vestibular, ele é presencial. Ele tem mais questões. O meu vestibular tinha 10 questões, isso é... É... É, hoje em dia tem mais, você tem que fazer lá mesmo, na faculdade, ou você entra com a nota do Enem. São e duas opções. E cai todas as matérias de escola, matemática, português... É, cai todas as matérias, mas é bem tranquilo, tipo, é bem tranquilo mesmo, assim. É, antigamente no vestibular da FASM tinha prova prática pra entrar, então você tinha que fazer um desenho, eu não sei exatamente como que funcionava, é. Igual uma faculdade de música, que você tem uma prova prática, sim. Você também tinha, mas hoje em dia não precisa mais. Que bom, então, né? Porque sempre me perguntam, precisa saber desenhar pra entrar? Nesse caso, não, eu ia precisar, né? A minha professora de desenho, inclusive, a Renata, ela vive falando que ela prefere alunos que desenhem, que entram sem saber desenhar. Que aí aprende do zero, exatamente. Já sem magia, né? Uhum. É isso. Ou agora uma coisa que eu acho um pouquinho até polêmica, porque sempre julgam, assim, né? Uhum. E como você definiria as pessoas, assim, os alunos em geral? Os professores nem tanto, mas se quiser falar um pouquinho também. Como que são as pessoas? Elas são, em geral, gente boa? Em geral, se acham? Como que é, tipo, a galera lá? É fácil fazer amizade? É muita gente de fora? Como que é? Tem muita gente de fora. É, tem muita gente que vem de fora de São Paulo, assim. Acho que igual na FAP, igual você. É, as pessoas são bem fechadas. Bem fechadas, é bem difícil de fazer amigo. Não tem aquela interação. Então não é só culpa das pessoas. Eu acho que é uma influência da faculdade também. E é um curso muito competitivo. Então tem muita... A faculdade instiga isso. Eu não sei se na FAP é assim também, mas a FASM instiga essa competição. Eles também ensinam a gente a trabalhar em equipe, em grupo, porque isso é importante. Mas eles também instigam esse lado... pessoal nosso, sabe? Então tem intriga, tem plágio, tem... tem roubo de trabalho. Por exemplo, você deixa o seu trabalho num ateliê e você sai. Aí você volta e alguém pegou. Você jura? É porque é tudo igual, né? Tipo assim, você tem que entregar um desenho de um corpo. O corpo é igual pra todo mundo, ninguém vai saber que é seu. Sim, meu Deus. Então tem muita intriga, assim. Só que eu, por exemplo, a gente se conheceu por conta das minhas amigas na FASM. Eu fiz as minhas amizades. Todo mundo faz as suas amizades, mas não é uma coisa acaba muito... que ela fica só nos grupinhos. É, exatamente. Ai, como que eu posso falar isso? tem muita gente que acaba entrando e acaba trancando depois, porque entra com uma visão deturpada, assim, sabe? Do que é, de fato, a moda. Então... É um curso que tem... É muito... Muita mistura, né? Exatamente. Não tem como falar de um só. Aham, mas é bem separadinho, assim. Mas as pessoas são legais. Tipo, algumas. E os professores são incríveis. Eu gosto muito dos meus professores. Um ou outro, eu acho que deixa a desejar. Tem alguns que realmente deixam a desejar, não posso, né? Mas eu acho que também todo, toda instituição tem aqueles professores melhor. Não dizendo que os outros são ruins, mas às vezes eles são bons de conteúdo, não sabem passar. Isso que eu sempre falo, né? Tipo assim, os professores da FAP, pelo menos, eu imagino que fazem também. Eles são muito bons, assim, umas formações muito boas, influências muito boas. E às vezes eles só não conseguem passar pra gente esse conteúdo. Eu tenho uma professora que é tão inteligente, ela não consegue, sabe? Aí. Mas a grande maioria, eles são muito bons, assim. E em relação, tipo, a vestimenta? A galera lá costuma ir muito arrumado ou é muito livre, depende do dia? Ou você se sente, querendo ou não, pressionada aí um pouco mais arrumada? Porque eu me sinto. Eu acho que um pouquinho do curso mesmo também, dependente da faculdade, né? Mas... Olha, eu vejo que hoje em dia... É menos do que antigamente. Os meus professores, inclusive, eles até falam isso. Que, como eu falei, a grande maioria deles estudou na FASM. Então, eles falam que antigamente parecia realmente uma passarela. Que as pessoas iam muito mais...
mais arrumadas. E que hoje em dia o perfil do estudante de moda mudou muito. Uhum. Que a gente tá mais preocupado em ir confortável. Sim, até porque ninguém sustenta aí todos os dias. Mas a gente consegue sustentar um confortável bonitinho. Não, assim, é, não, a gente não vai desleixar. Exato, eu acredito realmente que o desleixado da faculdade de moda não é o mesmo de uma medicina. Mas eu sinto que tem essa, tipo, nos primeiros dias, eu vejo que, tipo, a galera do primeiro semestre sempre vai bem arrumada, uhum, muito arrumada, sabe como é, semestre, né? Mas a galera vai bem vestida, assim, mas cada um no seu estilo. E tem muita gente que não vai, tipo, vai bem básico, tipo, blusa preta e uma calça larga. Tem umas pessoas maldosas, assim, só que a gente não tá lá, a gente tá fazendo moda, a gente não tá lá pra julgar o estilo das pessoas, né? Aprende com a faculdade, você não precisa ir muito arrumada pra estar estiloso ou confortável. E querendo ou não, a gente vai pra estudar, né? Tem dia que a gente acorda mais disposta pra se arrumar. E tem dia que apenas não. Ano passado teve a apresentação do TCC. Uma das ganhadoras, ela apresentou o TCC dela e depois ela apareceu. Ela não tinha nada a ver com o trabalho dela. E, tipo, o trabalho dela tava incrível, sabe? Mas, enfim, isso prova que uma coisa não tem a ver com a outra, sabe? A Gabi ia até falar que você quer trabalhar com isso, mas você não precisa incorporar isso em você, assim. Tem muita gente que gosta de moda, de estudar sobre moda, falar sobre moda, mas nem por isso quer ficar armando, enfim. Última, só pra gente finalizar, que diga que a gente tá em uma comercial da FASM, se você fosse falar aqui, convencer as pessoas que estão assistindo aí na FASM, o que que você falaria? Tipo, os pontos fortes, o que você mais gosta, o que te faz continuar e tudo mais. Se eu pudesse escolher qualquer outra faculdade pra estudar moda, eu escolheria a FASM, eu não mudaria, porque por mais que tenha alguns pontos negativos, é a questão da estrutura ou da interação entre os alunos. É uma faculdade que eu realmente sinto que eu tô aprendendo todos os dias. Eu acho os professores muito bons, eu acho a faculdade muito boa. Em questão de graduação mesmo. Eu falei da questão do desenho e da questão da criação, mas eu sinto que é em relação a tudo mesmo. A metodologia deles eu acho muito boa, eu acho que eles têm tudo que é necessário, de fato, pra você sair de lá um profissional muito bom naquilo que você deseja fazer, sabe? Fora o nome da faculdade, que vai te ajudar bastante, igual o FAP também, vai te ajudar bastante a conseguir um trabalho, caso você queira algum trabalho CLT, por exemplo, isso vai te ajudar, porque é um nome muito bom. É o que eu falei, o principal mesmo é ser um curso muito bom. A metodologia deles é incrível e não tenho que questionar em relação a isso. É, e por mais que a gente queira ter essa interação, essa coisa, o que mais a gente tem que olhar numa faculdade é o conteúdo e como passa, né? E além disso, a vantagem da FASM também é o valor, né? É, sim. Que tem mais ou menos a mesma qualidade, não poderia comparar, mas acho que tem bem próximo a qualidade da FAAP, é mais barato. Então, sim. Né? E a gente tem uma interação, inclusive, entre as faculdades. Sim, é, querendo ou não, assim, tem muita coisa que acontece em uma e na outra. Uhum. Tem mais coisa que acontece na FAP do que na FASM. Em relação a eventos, exatamente. Eu esqueci. Em relação a eventos lá tem muito. Não, igual a FAP, não. É porque, pra quem não sabe, na FAP tem Fashion Week, tem alguns eventos grandes, assim. A FASM, não. O máximo que a gente chega a ter são presenças, assim. Então, palestras. É, exatamente. Tipo, palestras de pessoas, porque como a FASM ela é uma faculdade bem conceituada, bastante gente vai lá dar palestra. Uhum. Isso é um lado positivo, que eu acho que algumas outras faculdades talvez tenham um pouco menos. Uhum. Mas de evento, não, que é uma coisa que eu queria. Porque quando eu vou na FAP, é em evento. Na FAP tem. Bom, gente, então foi isso. Um resumão, até porque não tem como falar tudo, né? Tem muita coisa pra falar. Se alguém quiser saber mais alguma coisa, acredito que possa ir falar com você. Sim, por favor. Vou deixar aqui o arroba dela e o meu no Instagram pra vocês seguirem. Se tiver alguma dúvida também, deixa nos comentários que a gente vai tentar responder. Sim. A Gabi me manda e... É, a gente manda, ela vai responder, eu mando, enfim. Acho que é isso. Muito obrigada por ter aceitado. Obrigada, amiga. Querida, fiquei super feliz. Então, se inscreve no canal, deixa seu like, aquelas. Segue a gente no Instagram. Espero que vocês tenham gostado. Vejo vocês na FAP. Ou ela vê vocês na Santa Marcelina. FASM, deixa eu esquecer de falar. A gente costuma falar Santa Marcelina pra quem vem de fora. Não é muito comum essa... Eu, pelo menos, eu não sabia que chamava FASM. Sério? Então, se vocês ouvirem falar FASM, é a Santa Marcelina, é. É porque a FAP, tipo, ninguém fala Fundação, Armando, Álvaro, tipo, só conhecem como FASM. E a Santa Marcelina não, né? Tem os dois aí pra chamar. Mas, enfim, é isso. Beijo, gente.